Nesse vídeo eu vou mostrar algumas defesas contra a faca, né? Então, a primeira delas é uma estocada na barriga. A primeira coisa que você tem que fazer é criar um vazio, né? Sair da frente da faca. Não sair para muito longe. Se você sai para muito longe, ele te corta. Sair próximo, né? Quando ele vem, cria o vazio, capturando. Para cima. Pode quebrar aqui. Continuar na torção aqui. Uma outra forma, quando ele estoca, você sai com as duas mãos por cima. Envolve, trava, para cima e para baixo. Vazio, né? Queria o vazio, envolvendo. Sempre controlando, né? Se a mão dele não travar, né? O braço dele não travar reto e dobrar, nesse caso, a técnica sai. Do mesmo jeito. Sempre importante saber adaptar, né? Nunca vai sair do jeito que você espera, mas você não pode perder a técnica, perder o controle. Uma outra forma, quando encosta na sua garganta, né? Primeira coisa é desencostar o pescoço da faca, ao mesmo tempo que você toca na mão dele. Tá aqui, desencosta e torce. Uma outra forma é quando ele vem te apunhalar por cima, né? Você pode sair da frente girando. Você pode também bloquear, né? Pelo cotovelo. Dessa forma, pode passar, como pode também girar para trás. Uma outra forma é quando ele vem te cortar na barriga. O primeiro corte, se ele vier de fora para dentro, você deve esquivar para longe, né? E isso gera um segundo corte. É aí que você entra. Você não vai entrar em linha reta. Você sai na diagonal, entrando pelo lado de fora, né? E bloqueando no cotovelo dele. Então ele vai entrar o primeiro, vai sair. Segundo, trava. E faz o giro. Uma outra forma é quando ele te pega por trás com a faca no pescoço, como se estivesse te usando de refém ou de escudo, né? Primeira coisa que você tem que fazer aqui é bater no cotovelo dele, buscar o cotovelo dele para tirar a faca do seu pescoço. A outra mão vem por dentro, dessa forma. Passa para quase atrás dele, né? Do lado e para baixo. Uma outra forma é contra uma estocada se você estiver sentado, né? Então quando ele entra, você tem que deitar, traz os pés cruzados dessa forma, né? E faz um giro para levar para baixo. A própria força da estocada dele faz ele cair, né? Você só desvia essa força pro lado.
Essas foram algumas formas de se defender contra uma facada. Este vídeo serve para auxiliar os praticantes da Bujikan. Lembre-se que nenhum vídeo ou livro substitui um instrutor qualificado. Espero que tenham gostado do vídeo. Dê um like aqui embaixo para ajudar o canal. Se inscrevam no canal para ficar por dentro de novos vídeos. E curtam também a minha página no Facebook, que o link está aqui na descrição desse vídeo. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.